Tudo começou com uma brincadeira e acabou se transformando em um projeto que pretende se tornar em tradição. O maior hobby desses caras é a pesca. O Rio Tapajós, para eles, é um ambiente bem familiar. Juntando uma coisa com a outra, surgiu uma ideia. Por que não fazer o que se gosta e o que se precisa ao mesmo tempo? E foi assim que surgiu o projeto Pesca Solidária. Com tudo planejado, eles se encontram nesta marina, no sábado, bem cedinho. As regras do torneio estabelecem que cada equipe deve ser composta por, no máximo, 4 pescadores. Serão apenas 150 iscas por equipe. A técnica da pescaria, obrigatoriamente, é com linha e anzol. Não importa a espécie, todos os peixes serão contados e ganha a equipe com maior número. Tudo acertado e as equipes partem em busca dos peixes. Não demora muito e, como se diz na linguagem dos pescadores, as pescadas começam a bater. Nesta época do ano, elas aparecem com abundância e os mais sortudos vão aproveitando. São 4 equipes no total, todas com o mesmo propósito: pegar a maior quantidade possível de peixes, já que o objetivo final é nobre. Em uma parceria com o Rotary Club de Itaituba, o projeto prevê que todos os peixes que forem capturados serão doados para famílias carentes. E haja pescada, e até a nossa equipe entra na brincadeira. O horário estipulado para a pescaria foi entre as 8 da manhã e o meio-dia. Até aqui, sorte de quem pegou mais peixes. Nos momentos finais, todos os amigos reúnem em um ponto que foi definido para acontecer o almoço. Peixe assado na brasa, é claro. Esses aqui são para os pescadores. Os outros vão para a doação. Acender a fogueira e limpar os peixes são tarefas simples para os pescadores. Tudo encaminhado e chega a hora da premiação. Vamos ver quem pegou mais. A quarta colocada foi a equipe Boca de Galo, com 68 peixes. A gente praticamente todo final de semana está no rio pescando, né? Dia de sábado. Quiser procurar a gente é no Rio Tapajós aqui, né? Aproveitando a maravilha que é o Rio Tapajós, que muita gente vê de fora e admira, e a gente mora aqui e às vezes não dá tanto valor. E a gente dá valor nesse nosso maravilhoso rio. E a cada dia que passa a gente vai em Brasília, São Luís do Tapajós, Barreiras, e pegando peixe todo final de semana, brincando e pegando peixe doando para os amigos. Com a diferença de um peixe, a equipe dos Rebeldes ficou na terceira colocação com 69 pescadas. Sem palavras, porque o peixe que a gente pegou, pescar para a gente já é um hobby. O peixe que a gente pescar e doar, não tem preço. Não tem muitas palavras para expressar a satisfação que é participar de um torneio desse, um torneio entre amigos, entendeu? E parceiros, né? A gente vai estar ajudando, né? Família carente e tal. É bom demais. Ano que vem tem de novo. Ano que vem tem de novo e com certeza vai ser melhor. Eu e meu parceiro Ricardo, vem só nós dois. Ficamos em terceiro, né, parceiro? Ficamos em terceiro, mas tá valendo. A segunda colocação foi conquistada pela equipe SS Consultoria, que fisgou 80 peixes. Nós temos no Rotary muitas famílias cadastradas, né? Falei com a presidente, a dona Sueli, ela contactou com essas famílias, né? Que estão nos aguardando em Itaituba para receber todo esse, né, como diria, essa produção aí do Tapajós que a gente leva com muito carinho, com muito amor, né? E dizer que, poxa, né, a gente espera ter feito pelo menos a nossa parte aqui, um pouquinho que seja, mas
para que traga alimento e, de repente, alegria para uma família aí carente no final do ano. A equipe campeã foi a The Best. Com a experiência dos irmãos Américo e Ernesto Siroca, além dos amigos Edson e Valdecir, o grupo se tornou campeão do torneio com 135 peixes. Nós gostamos disso aí, nós fazemos todas as semanas isso aí, nós vamos para o rio fazer isso aí. Não tem isso, fazer para uma pessoa que precisa é uma satisfação muito grande. E a gente se sente muito feliz, não só por participar dessa pescaria e ser campeão que nem nós fomos, mas por poder ver que é uma quantidade muito grande de peixe que nós pegamos e com certeza vai fazer muitas famílias felizes, né? Graças a Deus fomos abençoados hoje com a quantidade de peixe que pegamos, né? Vocês já filmaram, já viram, foi mais de 300 peixes. Eu tenho certeza que várias famílias vão ser agraciadas com esses peixes. A gente sabe que Itaituba tem muitas famílias carentes e tudo mais, então o intuito foi esse. Agora, com a primeira etapa da missão cumprida, os amigos se reúnem para Piracaia. Finalizada a pescaria, é hora de fazer a divisão. Todos retornam para Itaituba, onde os peixes são transportados para a sede do Rotary Club, que assume a partir de agora. Aqui termina a primeira edição de um evento que foi criado com um objetivo solidário e teve uma valorosa ajuda da natureza. Que eu vejo esses meninos aí, esses desbravadores do rio, chegarem com esses carros cheios de peixe, eu estou realmente emocionada. Eu fico muito feliz pelo pensamento deles, né? Ao momento que nós estamos terminando esse ano de 2018, iniciando 2019, e assim, por esse momento dessa confraternização e dessa ação realmente ser, né, realizada por esses meninos aí.